eu tô caindo. Ó, a mulher tá gravando, eu cortando meu toco. É, foi. Não, vou derrubar ele agora. Ah, não tô conseguindo não. Deu pausa aqui, como é que faz? Você desligou? Eu bati na mão para desligar e deu pausa daí. Eu não sei como é que isso.